duas paredes de cimento queimado com menos de R$ 30. Quem acompanhou os diários de decoração aqui do apartamento viu que a gente colocou a mão na massa e fizemos duas paredes com efeito de cimento queimado com apenas R$ 28. Nós já queríamos dar uma cara nova aqui para as paredes da sala. Ter uma parede de cimento queimado era um sonho antigo aqui da gente. Mas toda vez que a gente fazia uma pesquisa sobre esse assunto, nós só encontrávamos produtos caros para fazer esse tipo de parede. E a gente não queria gastar tanto, porque alguns imprevistos aconteceram, vocês acompanharam. E aí nós decidimos então pesquisar no YouTube algum método mais barato e nós encontramos. Eu encontrei dois vídeos ensinando como fazer essa técnica de parede de cimento queimado e eu vou deixar os links aqui na descrição. Para conseguir o efeito de cimento queimado, nós utilizamos massa corrida e um corante na cor preto. Gente, desconsidere o som do vizinho, porque hoje é domingo, a galera tá empolgada, então é o que temos para hoje. Para fazer o cimento queimado, nós vamos precisar de massa corrida, dessa espuma aqui para aplicação e de um corante. O corante custou R$ 4,09, muito baratinho, tem que ser o corante preto, tá? Para ir colocando até dar a tonalidade do cinza na massa corrida. Essa espuma multiuso é para aplicação, vocês vão entender como é que usa. E a massa corrida nós compramos 6 quilos porque nós pretendemos fazer aqui nessa parede que é bem grande e nessa outra parede aqui também, ó, que vai até lá. E aí, gente, a massa corrida custou R$ 19,90, a espuma aplicação para aplicação custou R$ 5,00. E o corante R$ 4,09. Ou seja, somando dá quanto, amor? Faz a matemática aí. 19 com 4 com 5. R$ 28 para fazer essa parede de cimento queimado. Duas paredes, na verdade. Então, bora lá colocar a mão na massa para ver como vai ficar o resultado dessa parede. Para fazer o acabamento nas duas paredes, nós compramos 6 kg de massa corrida. 50 ml do corante. Tanto a massa quanto o corante sobraram, então foi mais do que suficiente. Tá gostando da dica? Não esquece de se inscrever aqui no canal e deixar o like, que é muito importante pra mim. Pra fazer a mistura e aplicar na parede é muito simples. Basta diluir a massa corrida em água, vai colocando a água aos poucos até alcançar uma textura mais líquida e depois é só colocar o corante. Também vai adicionando corante aos poucos para você alcançar a tonalidade do cinza que você deseja. Então a gente vai começar a fazer a mistura. Para a parede que é muito grande, gente, a gente vai começar colocando meia lata. Porque chegamos à conclusão com os vídeos que a gente assistiu que é melhor sobrar massa para a segunda demão do que faltar. Porque aí fica muito manchado no sentido de cor diferente. Então a gente vai usar meia lata de massa corrida para começar. E cerca de 34 gotas do corante. Mas a gente vai colocar aos poucos. E na verdade, o corante vai ser de acordo com o gosto de vocês, né? Se você quiser um cinza mais escuro, coloca mais. Se quiser um cinza mais claro, coloca menos. E aí também tem que diluir em água, porque tem que ficar mais cremoso e não tão grosso assim, tá? Então a gente vai usando a água aos poucos. Mas pela medida que a gente viu no vídeo, vai ser cerca de 200 ml de água. Eu vou contando pra vocês aqui como é que eu vou fazendo. De qualquer forma, eu vou deixar os links dos vídeos que eu assisti aqui no box de informações, tá? Das meninas que fizeram também. Aí fica como referência a mais pra vocês. Agora a gente vai acrescentar o corante. De pouquinho em pouquinho, vamos colocar agora 17 gotas e mexer, né, amor? E depois vai ver se chega nas 34. Vai colocando aos pouquinhos e vai mexendo pra chegar na tonalidade que vocês querem do cinza. Eu quero um cinza mais pro escuro, do médio pro escuro, não do claro pro médio. Vamos ver aqui como é que vai ficar. Ansiedade, meu Deus.
Que lindo! Ó, gente, a cor ficou assim, esse tom de cinza, a consistência ficou assim. E eu vou dizer exatamente a proporção que a gente usou. 3 quilos de massa corrida, 37 gotas do corante e 200 ml de água. A massa que eu usei, que eu estou usando, é da Coral e o corante também é da Coral, tá? Mas eu acredito que não faça diferença. Para a aplicação, o segredo é fazer movimentos aleatórios com a esponja. É isso que vai deixar o resultado mais próximo do cimento queimado. Para começar a aplicação, ele chuchou a buchinha na massa e vai começar a aplicar de forma aleatória, gente. A gente resolveu fazer assim, tipo, alguns movimentos aleatórios, né? Mas mais circulares do que movimentos retos. Eu acho que vai ficar mais bonito. Aí você faz o inverso aqui do outro lado, amor, também, assim. É. E aí a gente vai fazendo assim sucessivamente até dar o efeito que a gente quer. Ai, meu Deus, eu já tô tão feliz! Tá muito reto aí o meio. Deu um X aí no meio, um negócio aí, um negoçado. É. Gente, então nós já temos aqui a primeira demão. E sinceramente, no meu rosto, tá simplesmente incrível já. Nós vamos sim aplicar a segunda demão. Mas ó, ficou nessa tonalidade e ainda tá molhado, tá? A gente vai esperar uma hora mais ou menos pra secar e aplicar a segunda. Mas o efeito ficou assim. E uma consideração, David começou a fazer e eu queria também, né? Mas aí a gente percebeu que quando eu fiz aqui essa parte, a direção que eu coloco a minha mão era diferente da direção que ele colocava. Então, a gente preferiu uma pessoa só ficar fazendo, tá? Então, ele acabou fazendo a parede inteira. Eu só fiz uma partezinha aqui, mas pra não ficar diferente, porque cada pessoa tem um jeito, né? E aí ficou assim o resultado da primeira demão. Já mudou o apartamento completamente, vocês não fazem ideia. Tô muito feliz. E aí agora a gente vai almoçar e voltamos logo mais para a segunda demão. Como sobrou massa aqui, a gente vai colocar dentro de uma sacola para não secar, tá? Então se sobrar quando você estiver fazendo a primeira demão, faça isso para não secar. Segunda demão, começando os trabalhos por aqui. Nós deixamos secar mais ou menos uma hora, né? Pra começar aqui a segunda demão. Então já se inscreve, ativa as notificações, deixa seu like que é muito importante para mim. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!